Oi, minhas lindonas! Vocês já sabem porque eu tô aqui, né? Bom, se você me acompanha há algum tempo já no canal, você sabe que no começo meu cabelo era super lindo, super hidratado, super sedoso, super brilhante. E aí, eu fiz questão de cagar nele. Pois é, mas como não dá pra voltar atrás, chorar pelo leite derramado, temos que correr atrás do prejuízo. Falando em prejuízo, é justamente isso que eu vou ter comprando um monte de creme, máscara, tratamento, não sei o quê, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Porque vamos combinar, né? A maioria desses cremes que a gente compra custa uma fortuna. Por isso, hoje eu vou mostrar uma receitinha de uma máscara caseira com produtinhos super fáceis de encontrar. E essa máscara é milagrosa! Tô falando sério, milagrosa! Ela super hidrata o cabelo, é anti-frizz, anti-queda e ainda faz os cabelos crescerem, que é uma beleza. Pois é, eu sei que quando a esmola é demais, o santo desconfia. Mas acreditem, em apenas uma aplicação do meu cabelo, ele já fez uma maravilha que eu já nem reconheço meu cabelo mais como ele era antes. Mas o Glicobobete já não tinha feito isso? Pois é, gente. O Glicopom Pet que eu passei no cabelo, que eu até fiz vídeo que eu vou deixar no card aqui em cima, realmente mudou o meu cabelo, deixou ele um cabelo muito melhor e eu até fiquei tipo... Fiquei feliz da vida com a aplicação dele, mas geralmente era assim, depois de uma semana que eu tinha aplicado o produto, ele voltava a ser até pior do que tava antes. E eu fiquei frustrada pra caramba. Aí eu fui pesquisar o porquê disso tá acontecendo. Por quê? Meu Deus, por quê? Por quê? E a resposta era até que bem simples, na verdade. O Glicopan, além de servir pra você alimentar o seu cachorro e deixar ele bem mais forte, serve pra você reconstruir o seu cabelo. Ai, que reconstrução? Reconstrução a gente geralmente escuta falar quando se trata de cronograma capilar. Se você não sabe o que é um cronograma capilar, comenta aqui embaixo do vídeo que eu faço um vídeo só falando sobre ele, tá bom? Mas o que interessa mesmo é que você nunca começa um cronograma capilar pela reconstrução. Antes, você precisa preparar o seu cabelo com nutrição, hidratação, para que realmente essa reconstrução que você faça no seu cabelo dure de verdade. Senão você tá gastando tempo e dinheiro. Aí eu pensei... preciso hidratar o meu cabelo! E agora que eu tô fazendo as coisas do jeito certo, eu realmente tô sentindo a mudança acontecendo! Tá, parei, juro. Olha só, era assim que o meu cabelo era antes de eu começar a hidratar o meu cabelo. Ele era ressecado, era quebradiço, era armado pra caramba. Ele tava ficando cada dia mais fino e as pontas dele pareciam elástico. Parecia aqueles sabugo de milho, sabe aqueles cabelinhos ruivos que tem sabugo de milho? E pra ajudar, o meu cabelo já é ruivo, então igualzinho. Depois da hidratação que eu vou mostrar pra vocês hoje, eu já notei que o meu cabelo está mais macio, olha. Ele está bem mais macio, parece que ele está menos armado, ele está mais quietinho no lugar que ele deveria estar. E eu não sei se é coisa da minha cabeça, assim, mas parece que ele está mais grosso do que ele era antes, porque ele estava ficando cada vez mais fino e parece que ele deu uma engrossada. E o melhor é que agora as minhas pontinhas realmente estão parecendo pontinhas de cabelo. Você não vê que aqui ela começa grossa e ela começa a afinar. Elas estão todas do mesmo tamanho. Olha só, que legal! Ai, que chega de falar e mostra logo a máscara! Tá. Você vai precisar de 2 colheres de azeite de oliva extra virgem, 2 colheres de mel, 100 gramas de óleo de coco, mas se você não encontrar, serve gordura de coco, meia banana, eu disse meia banana, isso, vai descascar sua meia banana, vai cortar em rodelinhas e depois vai amassar com o garfo, opa, de preferência dentro do prato, até tudo ficar... bem fofinho, igual uma papinha de neném. Assim. Tadá! Aí em um pote você vai colocar as 2 colheres de azeite de oliva. 1 colher. 2 colheres. Olha, 2 colheres. Isso. Aí você vai colocar as 2 colheres de mel. 1 colher. 2 colheres. E como eu não encontrei o óleo de coco, eu coloquei gordura de coco e como ela não se dissolve tão fácil, eu tive que derreter um pouquinho no micro-ondas, bem rapidinho, menos de 1 minuto. Coloquei lá e depois mandei pra dentro a papinha de banana.
E agora eu vou mexer bem. Mexe a cadeira e vai descendo pela sala. Olha só que coisa mais linda, que obra divina, que coisa gostosa. E o cheiro disso, vocês não têm noção. Que perfeito que é. E é assim que fica a nossa máscara super hidratante. Agora vamos aplicar! Antes de tudo, eu queria deixar bem claro para vocês não repararem no meu rosto, porque eu tinha acabado de espremer uns cravos e... não reparem. Olha só o estado do meu cabelo. Meus dedos não passam por entre eles. Eles até que não estão parecendo tão ruim, mas eles estão, acredite. Eles estão tão ressecados, tão secos que... Nossa, dá vontade de chorar neles para ver se hidrata um pouco. Olha só. Estou penteando. E está doendo para pentear. Sabe? Não é fácil não essa vida. Não é fácil. Você tá achando que é só porque ele tá seco, né? Então tá, vamos pentear com ele molhado. Vixe, Maria. Então tá, molhei o cabelo, peguei uma mechinha pequena e vou pegar um pouquinho da nossa máscara na mão e vou enluvando nas pontas primeiro. Eu começo nas pontas e aí eu vou subindo até chegar perto da raiz. No cabelo todo, olha aí. Agora tá o segredo para você fazer o teu cabelo crescer mais, porque o óleo de oliva e o óleo de coco são excelentes para deixar o teu cabelo crescendo. Só que para isso você precisa aplicar na raiz. Então, com o algodãozinho, eu vou aplicar toda a nossa mistura na raiz, bem aos poucos, vou passar em toda a raiz. Não pode deixar um pedacinho sem passar creme. Depois, eu vou com os dedos e vou massageando bem. Agora eu vou enxaguar. Para enxaguar é simples, primeiro você pega, liga, de preferência na água morna, não pode ser na água muito quente, se você aguentar pode ser na fria, mas não quente. Enxágua bem, tira todo o resíduo de banana, que é meio chatinho, e você vai notar que seu cabelo está bem oleoso. Então, você vai enxaguar bem e aí você vai lavar de novo por cima com o seu shampoo de preferência e aí vai passar teu condicionador, do jeito que você faz todos os dias. E pronto! É isso aí, pessoal. Essa é a minha receitinha mágica de mim pra vocês. Então vão lá, façam em casa, comprem as coisinhas, façam em casa. E aí me contem aqui embaixo como é que foi, o que vocês acharam, se fez diferença pra vocês. Mas com certeza vai fazer. Com certeza. E se vocês gostaram desse vídeo, dá o joinha aqui embaixo. Assim vocês me ajudam muito na divulgação do canal, ajudam muito na divulgação desse vídeo. Compartilha com as suas amigas, aquelas amigas que têm o cabelo vassourão. Compartilha com elas, que vai ajudar muito. E se você ainda não está inscrita no canal, mas que absurdo! Aproveita a viagem e se inscreve aqui embaixo. É só um cliquezinho e você vai receber todas as dicas que eu tenho pra dar. Isso foi muito estranho. Um beijo, minhas lindas. E até o próximo vídeo.